Hoje eu vou ver como é uma pixel art caindo. Porque eu vou fazer uma pixel art. Então vamos lá, vou criar um novo mundo. Já coloquei o nome de pixel art. Carregando, carrega, carrega. Cem por cento, já vai carregar o mundo. Entrei no mundo, não sei que é um mundo bom, para ter um espaço grande. Ixi, eu acho que não é muito perfeito. Bom, eu achei um lugar aqui, né? Eu tinha que fazer uma limpeza de ar. Mas agora, vamos ver. Eu vou pegar aí. Peraí, mãe. Oh, yeah. Agora vamos ver. Ó, então já entendi. Vamos lá. Pó. Vamos lá, deixa eu ver se é uma coisa. Então, vamos lá. Eu acho que eu vou fazer um esqueleto. Então, vamos lá. Vamos lá. Faço assim. Isso assim, aí vai cair tudo. Isso assim, pera, gente, que eu vou ver como se faz um esqueleto. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Tchan, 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 tchan. Oi. Olha como ficou! Olha que deu certo, hein? Eu só preciso colocar um negócio aqui. E olha só quanta tocha veio! Deu certo! Meu, mano, não acredito que deu certo! Olha isso! Ela faz isso! Então, gente, eu espero que você tenha gostado, que você gostou. Esse vídeo merece like mesmo, porque demorou. Vou fazer isso e fui.